absoluto. Vitu, eu te respeito, irmão. Eu sei a correria que é vir de outro estado. Só que hoje você vai perder. Eu vou mostrar o porquê você sai atordoado. Não sei se você já reparou, se você ouviu ou se você olhou pro lado. Vai sair abatido. Se o público vem reduzido, meu foco fica redobrado. Mesmo travando, às vezes trava, isso é normal. Isso é fruto de improviso, às vezes é o essencial. Às vezes você tem que errar pra acertar em seguida lá no final. Você tem que seguir no seu corre, mano. Isso é o corre e a cultura underground. A cultura é underground. De degrau em degrau. Me falaram isso no começo e eu não achei hipocrisia. Até chegar aqui e colar no Santa Cruz, me expus a representar a escadaria. Que é de onde eu venho, que é de Recife. E lá a gente não manda rima que convém. Ó que hipocrisia, eu sou da escadaria e tô subindo na vida, mas sem pisar em ninguém. É, mas o próximo passo é você olhar o degrau e dar a direção. Você é da escadaria, eu sou do escadão. A gente pode subir junto, é só nós apertar a mão. Mas é diferente, você falou que você expus. Só que na verdade isso é a correria. Não tem mais, eu nunca expus. Eu tirei os pus das feridas que hoje não mais se cicatricuriam. Ah, porra. É, eu também acreditava nisso de apertar a mão. Até eu conhecer que no mundo existe falso. Teve um cara que eu fui apertar a mão sem querer, não percebi que era um ar que é dar de braço. E depois, quando eu percebi que eu não tava sozinho, teve uma criança que veio apertar minha mão, pensei que era só isso, aí nós brincamos de dedinho. É, mas é diferente, mano, quando você joga com classe, vai brincar com o dedinho, isso na verdade é TWS, porque é meu quê que eu faço. Mas todas as vezes que eu tô rimando, eu também fui contraditório, porque às vezes eu errei a linha. Na verdade, várias vezes eu errei, quando eu estendi a mão e achei que todos iriam apertar a minha. É. Eu queria que todo mundo apertasse minha mão e que todo mundo concordasse com o meu negócio. Mas percebi que quando envolve rima, amigos são amigos e sócios são sócios. E agora você já vai perceber que na mesma empresa a gente é diferente. Amigos são amigos e sócios são sócios, mas na empresa do rap é diferente, a patente. É diferente a patente. É tipo você ser o mestre da obra, o servente. É tipo você querer seguir na sua vida, errar na batida, não seguir o caminho da serpente. Eu sou diferente, mano. Por isso que agora você é a vela. Porque todos que foram apertar a minha mão reclamaram do calo que escorria sobre ela. É, eu também iria reclamar do calo da minha mão, sendo que eu fui mais ligeiro. E para não ter calo na minha mão, quando eu calo na obra, eu uso a luva de pedreiro. Sendo que agora, se você tá pensando que eu falei do meme, sua mente foi leiga. E eu falei até de luva de pedreiro. Arrima na sua cara, por favor. Receba! Me contribui, tô rimando. Você não tá percebendo que Vitu tá te matando. Seu cria, e quem diria que luva de pedreiro era meus parceiros, os pivetes da Bahia. Sigo tranquilo e rimo simples. Você tá perdendo, se quiser demonstra o print. A minha assembleia, ela não é constituinte. Quem tá rimando é o mestre, agora encosta pra rimar o seguinte. Vai mostrar o print, tipo o print screen. Mas você é diferente, cê não vai tocar em mim. Isso não é touch screen. E agora eu te seguro, luva de pedreiro. Pois tá acostumado a derrubar um muro. Ou eu já pulo, ou faço um quadro, mostrando os quatro cantos, da leste até a sul. E várias localidades, eu já fui servente, rimando nos quatro cantos, pois eu sou onipresente. De rotação em rotação, tô pulando estações, vendo suas constelações. Você ganha pra mim muito das ilusões. Seu muro na batalha, hoje eu das lamentações. É, porque é tipo um feijão com arroz. Lamento hoje, depois eu vou sorrir depois. É tipo um problema que não tem solucionado. Que em dia de depressão, o sorriso tá estampado. Claro que tá estampado, sua rima é a pulsa. Vindo te matando agora com essa roleta russa. E tô provando que sua rima é avulsa. Você chora agora e mais tarde você soluça. É, mas é diferente, mano, cê é um capacho. Eu sou sujeito macho e você é um mané. Não é roleta russa, isso é montanha russa. Se a vida te derruba, amanhã cê fica de pé. Amanhã não fico de pé, sua rima é mirabolante. Agora eu tô provando que até escutei Cracolândia. Se amanhã eu ficar de baixo, se eu não me levantar, a vida não é uma Disneylândia. Não é Disneylândia, mas vai de embalo. É mais pé do carreiro, vai cair do cavalo. Mas é diferente ser ramela. Se não tava lá na Cracolândia, cê tava lá na sua
nossa janela. Eu não tava na janela, você quer falar o quê? Peguei um busão de madrugada lá no Tietê. Vieram me roubar, sendo que eu persisti. Eu falei, vim do Nordeste, caralho, eu sou MC. Eu sou MC, mas tem vários que estão julgando isso daí. Os verdadeiros ladrão não é os underground, eles estão de terno e eu sou antissocial. Beijo! Caralho, que chave! Essa foi bala. Os jurados devem ter uma contagem sinistra ali, 512 versos pra fazer a soma, certo, troca? Mas vamos que vamos. É assim que funciona, essa é a última semifinal, logo após é a final, certo? Você que tá de canto já pode colar, mano, daquele jeito. Temos jurados? Jurados em 3, 2, 1... Vitu para a grande final! Mas aí, família, muito barulho para a moça da Negra e Centro!